Eu sou a Aline Souza, do Flor Te Quero, e o nosso tema de hoje são jardins verticais, uma oportunidade para você faturar alto. Gente, minha mesa tá cheia, cheia de folhagens, porque hoje a gente vai falar de jardins verticais. De vez em quando cai alguma aqui, eu pego e eu vou te mostrar que bacana, vou trazer ideias de como que você pode montar os seus jardins verticais aí, tá? Então vamos falar de verdes, plantas, folhagens, tem bastante opção aqui. E olha só como que você pode criar um ambiente aconchegante, não é verdade? Com essas plantas artificiais, um ambiente que fica sofisticado, elegante e sem precisar necessariamente ter espaço para isso. Às vezes você tem aí uma parede, ou você mora num apartamento pequeno, ou ainda sua cliente quer decorar, trazer aquela sensação de verde para dentro de casa, e aí você tem sim essa opção dos jardins verticais. Que são belezas como essa que eu vou te mostrar aqui. Olha só, jardim vertical artificial, que bacana! Imagina você com mãos de fadas podendo montar uma belezura, um jardim assim para ter nas paredes das casas. Sua cliente vai ficar louca, mulher. Se você mora num condomínio ainda, hein? Todo mundo vai querer que você faça um jardim assim para ela colocar em casa. Essa mulherada que está aí, ó, reformando ambientes, construindo casas, os arquitetos, os decoradores, olha só que mercado maravilhoso para você começar a atuar. Sem contar que é super prazeroso e terapêutico, é uma delícia ter um trabalho assim, né? Você pegar um monte de folhagens aleatoriamente, que não são assim tão aleatórias e você vai aprender na aula de hoje, e transformar numa composição harmônica, cheia de destaque, que traz elegância, sofisticação e enche um ambiente de interesse, de harmonia. Olha que bacana! Colocar dentro de casa, justamente para substituir o natural. Imagina um jardim natural dentro de casa. Olha a trabalheira que não dá. Planta natural requer o quê? Iluminação, irrigação. Pensa a pessoa tendo que preparar uma parede toda para não mofar, uma parede para não dar infiltração com água, né? Porque a planta natural precisa de água e precisa de manutenção e precisa de iluminação correta. E aí não é qualquer tipo de planta. Cada planta tem um tipo de iluminação diferente, não é? Então, assim, né? Fora a trabalheira que dá. E por isso que existem as flores e plantas artificiais. Então você consegue sim decorar com elegância e sofisticação. Deixa eu te contar só uma curiosidade antes de eu te mostrar toda essa preparação aqui com os jardins verticais e como que você pode fazer. Às vezes a pessoa tem aquela mentalidade antiga, né? Ah, mas artificial não é legal. O artificial, ele é a flor, a planta da mulher moderna. Ele exatamente surgiu para substituir o natural. Por quê? A mulher moderna, a mulher sofisticada, ela não tem tempo para ficar em casa cuidando de planta. E ela quer ter uma casa arborizada, ela quer ter uma casa com plantas, folhagem, aquela sensação gostosa. E o artificial, similar ao natural, tá? Não é qualquer folhagem, ela substitui bem as plantas naturais, tá? Então a ideia é essa e é uma ideia legal. E aí sim você tem que saber escolher, né? Você não vai escolher aquela planta que a gente chama de imitação, né? Que aí não é uma planta que se parece. Aquilo lá eu nem chamo de flor artificial, porque ela nem se parece. Ela vira um objeto decorativo, um pedaço de pano recortado no formato de uma flor. Mas ela não dá a ideia de flor, ela vira um objeto. Essas aqui artificiais não. Por quê? Porque você bate os olhos e se confunde. Então ela parece ser uma planta natural. E é isso que as pessoas querem. E é isso que você pode aprender a fazer aí com as suas mãos de fada. E um painel assim, né? Ou de qualquer tamanho. Interessante para você usar numa sala. A sala de qualquer tamanho, tá? Pode ser uma sala pequena, média, grande. Ideal também para você usar em cozinhas. Fica legal no cantinho da cozinha lá, né? Lavabo. Nossa, que show, que luxo que fica você pegar uma parede lateral de um lavabo e construir um painel desse, né? Olha esse formato aqui, que legal. Esse aqui é comprido, então você pode fazer ele de qualquer tamanho. Pode ser quadrado, retangular, pode ser comprido, vertical, horizontal. Ele se encaixa, né? Você faz do tamanho que o ambiente necessita, tá? Quartos. Quarto também pode ter um painel em cima da cama. Olha que bacana. Esses quartos também que tem essa pegada urban jungle. O que que é isso? Ali, urban jungle, né? Selva dentro do selva urbana. Há quartos que agora estão usando bastante folhagens também, fica legal, tá? Você trazer várias folhagens diversificadas, tem que parecer natural, tá? Não tem que ser essas folhagens mais bonitas aqui. Área gourmet, não é aquela área que é uma área que tem churrasco, que tem uma mesa, que tem um ambiente onde as pessoas recebem
os amigos, as pessoas queridas, né? Aquela área gourmet, aquela área gostosa, olha que bacana, um jardim vertical, uma parede, um painel verde numa parede. Outro lugar que você pode colocar jardins verticais, house de entrada da casa, tá? Corredores, lateral da porta, olha que bacana. Às vezes a pessoa mora num apartamento e tem uma lateral assim, quer colocar alguma coisa, aí você pode fazer um jardim bem fininho assim, ó, metade desse aqui. Nós já fizemos aqui para colocar ali aquela carreirinha ao lado da porta. Que seja do lado de dentro, que seja pelo lado de fora, a gente fica lindo, lindo. E não só em casas, mas como também nos ambientes comerciais, estabelecimentos, lojas, escritórios também, consultórios médicos, salas de espera. Já viu lá no dentista, que às vezes o dentista faz a porta da entrada do consultório um jardim vertical? Aí a gente chega lá e fala assim, mas que coisa, hein? Onde que é o consultório? Aí de repente o jardim se abre assim, não é? A porta se abre. Bacana, dá pra fixar na porta também, tá? O ambiente fica aconchegante, fica gostoso, né? Só faltou uma fontezinha com água aqui, ó, pra trazer aquele clima de natureza. Não parece, gente, que eu tô aqui, ó, no meio de um jardim maravilhoso? No meio da natureza? Olha que sensação gostosa. Isso que as pessoas compram. Isso que nós compramos. Você também quer ter um jardim aí assim na sua casa, não é? Onde mais? Salões de beleza. Sim, salões de beleza. Clínicas de estética, que legal, né? Isso atrai o público. Então, a clínica de estética, ela quer ser um lugar aconchegante, um ambiente agradável para atrair as pessoas. E sim, elas vão colocar lá um painel. Pizzaria. Aqui tem uma pizzaria que a parede da pizzaria de verde é maior do que a própria pizzaria, né? E aí pensa, né? Quem que é a florista que montou um jardim desse? E depois, né? Uma manutenção futuramente, tá? Então tem que ter uma pessoa ali também pra tomar conta. Olha que bacana. Você conhece aí na sua cidade alguém que faça um trabalho como esse? Pois é, sim ou não? Quem que monta? Daqui 6 meses, 8 meses, né? Ah, eu tô querendo dar uma manutenção. Como é que a gente faz nas folhagens? Quem vai dar manutenção? Quem é mão de fada? E quem fatura nesse ramo montando esses jardins, tá? E aí, gente, eu falei agora pra vocês aonde usar, né, os painéis verticais, tá? E onde não usar. Por exemplo, ambientes externos, né, que ficam expostos ao sol, à chuva. Por quê? Porque são folhagens de tecido, e o tecido é como uma roupa no varal, né? Ela desbota com o tempo, então ela não é durável. A ideia do artificial é para substituir o natural aonde não tem iluminação, né? No caso, dentro de casa, tá? Já fizemos para exterior também? Já. Quanto tempo que dura? A gente não consegue ter essa informação, depende da quantidade de sol e chuva, mas ela vai durar pouco. Sem contar que se fica molhada muito tempo, é um tecido, né? E aí um tecido na chuva, o que que acontece? Mofa, mofa. Mas se o cliente quiser, né, gente, tudo bem. Ele compra, fica um tempo e depois ele volta e compra outro. Funciona. Aqui acontece isso, tá? Porque acaba que no final das contas, né, costuma às vezes sair até mais em conta do que o natural, tá? Dependendo do tipo de manutenção que tem que fazer. Mas aí é de cada um. Mas a minha sugestão tá aqui. Eu não oriento. Outro lugar que eu não oriento vocês criarem um painel verde, jardim vertical, é para banheiro, por conta do vapor, né? No lavabo, sim, tá? Mas o que acontece no banheiro? Tem gente que coloca, mas pode dar aquele mofo. Vocês já viram, às vezes, atrás de espelho, como que mofa? E aí, aqui também acontece, tá? Ó, eu não aconselho, mas deixa eu te contar. Eu tenho folhagem no meu banheiro. Não painel, folhagens, só, no vaso. E de tempo em tempo, eu tiro ela e lavo, ó. Tá, beleza, tá bacana ainda. Então dá pra fazer, mas tem essa questão do mofo por conta do vapor do banheiro. Vou te contar, a minha não mofou não, a minha não mofou, tá? Mas fica aqui a orientação, a dica, porque aqui, né, já tem uma quantidade maior, já é mais aglomerado. E a minha lá no caso é um vasinho de parede, de canto, tá vendo? Com a folhagem pendurada. E aí de tempo em tempo eu tiro ela, né? Quando às vezes começa a ficar muito úmido, geralmente a umidade maior no banheiro na época de frio, né? Então, é só abrir e deixar secar bem, tá? Mas corre essa questão, tá? Tem gente que coloca, tem gente que não põe, mas essa orientação é bacana de você trazer para o seu cliente, tá? E aí, gente, no lavabo fica perfeito. Fica perfeito. No lavabo não tem vapor, né? Então, aqui, ó, nota 1000 para um lavabo. Tem mais um lugar também que não é orientado, muito próximo a local muito gorduroso, né? Ali muito perto do fogão, para não pegar a gordura do fogão, tá? Ou, né, tem, geralmente tem algum exaustor, tem alguma coisa, mas muito agarradinho ali não fica legal, né? Então, escolher uma parede que não fica muito próximo do local onde vai fazer fritura, porque senão vai engordurar as plantas, ok? Tá certo? Beijo! Boa noite, até amanhã! Tchau, tchau!